Olá, leitores! Sejam bem-vindos à Taverna da Coruja. A cada semana, embarcamos em uma nova aventura literária e, com muito entusiasmo, compartilhamos com vocês, nossos queridos corujas, nosso vídeo com os 10 poemas mais famosos da literatura brasileira. Na literatura brasileira encontramos muitas pérolas poéticas. Por isso, compor essa lista com apenas alguns poemas consagrados foi uma tarefa árdua. Versos de amor, solidão, amizade, tristeza, sendo de autores contemporâneos ou não. São muitas as possibilidades. Vamos juntos nesta viagem poética. 1. Soneto de Fidelidade, 1946, de Vinícius de Moraes. Este icônico poema de amor, eternizado por Vinícius de Moraes, conquistou gerações de apaixonados, tornando-se um verdadeiro clássico da literatura brasileira. Mas, ao contrário do que se espera de um poema de amor, aqui não há promessas de eternidade. Vinícius nos convida a viver o amor em sua plenitude, entregando-se por completo enquanto o sentimento durar. O autor não garante a permanência, mas sim a intensidade do afeto, oferecendo-se por inteiro sem a ilusão da eternidade. Ao comparar o amor ao fogo, Vinícius reconhece a transitoriedade do sentimento, ciente de que, como uma chama, ele se apagará com o tempo. Contudo, é justamente essa natureza efêmera que intensifica a beleza do encontro. Por saber que é passageiro, o sujeito poético exalta a importância de viver cada instante com toda a intensidade. Vamos à leitura. Soneto de Fidelidade. De tudo, ao meu amor serei atento. Antes, e com tal zelo, e sempre, e tanto, que mesmo em face do maior encanto, dele se encante mais meu pensamento. Quero vivê-lo em cada vão momento, e em louvor hei de espalhar meu canto, e rir meu riso e derramar meu pranto, ao seu pesar ou seu contentamento. E assim, quando mais tarde me procure, quem sabe a morte, angústia de quem vive, quem sabe a solidão, fim de quem ama, eu possa me dizer do amor, que tive que não seja imortal, posto que a chama, mas que seja infinito enquanto dure. 2. Poema no Meio do Caminho, 1928, de Carlos Drummond de Andrade. Publicado em 1928, o icônico poema de Carlos Drummond de Andrade, No Meio do Caminho, inicialmente causou estranheza e até certo repúdio. Afinal, dos 10 versos, 7 repetem incansavelmente a famosa frase "tinha uma pedra". Contudo, essa aparente simplicidade é justamente o que o tornou tão memorável. Com o passar do tempo, o poema não apenas foi compreendido, mas entrou profundamente no imaginário coletivo, pois trata de uma verdade universal. Quem nunca encontrou uma pedra no meio do seu caminho? Drummond nos faz refletir sobre os obstáculos inevitáveis que surgem ao longo da vida e sobre como escolhemos enfrentá-los. Esses versos nos lembram que, por mais que planejemos nosso percurso, os imprevistos são inevitáveis, e nossa resposta a eles é que define nosso trajeto. Vamos à leitura. Poema no Meio do Caminho. No meio do caminho tinha uma pedra. Tinha uma pedra no meio do caminho. Tinha uma pedra. No meio do caminho tinha uma pedra. Nunca me esquecerei desse acontecimento. Na vida de minhas retinas tão fatigadas. Nunca me esquecerei que no meio do caminho tinha uma pedra. Tinha uma pedra no meio do caminho. No meio do caminho tinha uma pedra. 3. Vou-me embora pra Pasargada, 1930, de Manuel Bandeira. Quem nunca quis largar tudo e partir rumo a Pasargada? O poema lançado em 1930 por Manuel Bandeira fala diretamente aos nossos corações, especialmente nos momentos em que a vida aperta e o desejo de escapar para um lugar distante e perfeito se torna irresistível. Mas, você sabia que Pasargada não é apenas fruto da imaginação? Ela foi uma cidade real, a capital do primeiro Império Persa, e é para lá que o sujeito poético sonha em fugir quando a realidade se torna insuportável. O poema de Bandeira é, assim, uma ode ao escapismo, expressando o anseio de encontrar liberdade e descanso em um lugar onde tudo é harmônico e perfeito, mesmo que apenas no reino dos sonhos. Vamos à leitura. Vou-me embora pra Pasargada. Vou-me embora pra Pasargada. Lá sou amigo do rei. Lá tenho a mulher que eu quero. Na cama que escolherei. Vou-me embora pra Pasargada. Vou-me embora pra Pasargada.
Aqui eu não sou feliz. Lá a existência é uma aventura. De tal modo inconsequente. Que Joana a louca de Espanha, rainha e falsa demente, venha a ser contraparente da nora que nunca tive. E como farei ginástica? Andarei de bicicleta. Montarei em burro brabo. Subirei no pau de sebo. Tomarei banhos de mar. E quando estiver cansado, deito na beira do rio. Mando chamar a mãe d'água para me contar as histórias que no tempo de eu menino Rosa vinha me contar. Vou-me embora para Pasárgada. Em Pasárgada tem tudo. É outra civilização. Tem um processo seguro de impedir a concepção. Tem telefone automático. Tem alcaloide à vontade. Tem prostitutas bonitas para a gente namorar. E quando eu estiver mais triste de não ter jeito, quando de noite me der vontade de me matar, lá sou amigo do rei. Terei a mulher que eu quero, na cama que escolherei. Vou-me embora para Pasárgada. 4. Poema Sujo, 1976, de Ferreira Goulart. Considerado a obra-prima de Ferreira Goulart, o Poema Sujo foi concebido em 1976, durante o exílio do poeta em Buenos Aires, e é uma obra monumental em todos os sentidos. Com mais de 2.000 versos, este longo poema mergulha profundamente na vida de Goulart, narrando desde suas raízes até suas convicções políticas, sua trajetória pessoal e profissional, e seu sonho fervoroso de ver o Brasil livre. Intensamente autobiográfico, o Poema Sujo não é apenas um relato íntimo, é também um poderoso retrato político e social do Brasil dos anos 70, um período sombrio marcado pela ditadura militar. Goulart, com sua poesia visceral, nos transporta para esse tempo, deixando-nos sentir a dor, a resistência e a esperança de um país em busca de liberdade. Vamos à leitura. Poema Sujo. Que importa um nome a esta hora do anoitecer em São Luís? Do Maranhão à mesa do jantar sob uma luz de febre entre irmãos. E paz dentro de um enigma? Mas que importa um nome? Debaixo deste teto de telhas encardidas vigas a mostra entre cadeiras e mesa, entre uma cristaleira e um armário diante de garfos e facas e pratos de louças que se quebraram já. Um prato de louça ordinária não dura tanto. E as facas se perdem e os garfos se perdem pela vida, caem pelas falhas do assoalho e vão conviver com ratos e baratas ou enferrujam no quintal esquecidos entre os pés de erva cidreira. 5. Os ombros suportam o mundo, de Carlos Drummond de Andrade. Carlos Drummond de Andrade, de 1902 a 1987, o gigante da poesia brasileira do século XX, explorou uma vasta gama de temas em seus versos, desde o amor e a solidão até a guerra e o contexto histórico de seu tempo. Publicado em 1940, Os Ombros Suportam o Mundo é um poema que, apesar de ter sido escrito na década de 30, continua a ressoar profundamente em qualquer época. O poema é um retrato poderoso do cansaço e da sensação de vazio, evidenciado pela ausência de amigos, amores e fé. Drummond nos confronta com os aspectos mais sombrios da existência, a guerra, a injustiça social, a fome. E, mesmo diante dessas durezas, o sujeito poético persiste. É uma celebração da resistência e da força humana, uma lembrança de que, apesar das adversidades, a capacidade de suportar e seguir em frente é o que nos define. Vamos à leitura. Os ombros suportam o mundo. Chega um tempo em que não se diz mais, meu Deus. Tempo de absoluta depuração. Tempo em que não se diz mais, meu amor. Porque o amor resultou inútil. E os olhos não choram. E as mãos tecem apenas o rude trabalho. E o coração está seco. Em vão mulheres batem à porta, não abrirás. Ficaste sozinho, a luz apagou-se, mas na sombra teus olhos resplandecem enormes. És todo certeza, já não sabes sofrer. E nada esperas de teus amigos. Pouco importa vem a velhice, que é a velhice. Teus ombros suportam o mundo. E ele não pesa mais que a mão de uma criança. As guerras, as fomes, as discussões dentro dos edifícios provam apenas que a vida prossegue. E nem todos se libertaram ainda. Alguns,
achando bárbaro o espetáculo. Prefeririam, os delicados, morrer. Chegou um tempo em que não adianta morrer. Chegou um tempo em que a vida é uma ordem. A vida apenas, sem mistificação. 6. Retrato, 1939, de Cecília Meirelles. A poesia de Cecília Meirelles é um mergulho profundo na intimidade, oferecendo uma experiência autorreflexiva que estabelece uma conexão íntima com o leitor. Em Retrato, a autora explora a transitoriedade do tempo e as complexas questões do sentido da vida. O poema apresenta um sujeito introspectivo, imerso em uma sensação de imobilidade no tempo e no espaço. A partir dessa imagem congelada, Meirelles tece uma rica tapeçaria de melancolia, saudade e arrependimento. Os versos contrastam o passado e o presente, a nostalgia de um tempo perdido e o sentimento de desamparo do momento atual. Meirelles busca compreender essas mudanças e encontrar uma maneira de lidar com as transformações que moldaram sua existência. Vamos à leitura. Retrato. Eu não tinha este rosto de hoje, assim calmo, assim triste, assim magro, nem estes olhos tão vazios, nem o lábio amargo. Eu não tinha estas mãos sem força, tão paradas e frias e mortas, eu não tinha este coração que nem se mostra. Eu não dei por esta mudança, tão simples, tão certa, tão fácil, em que espelho ficou perdida a minha face? 7. Com licença poética, 1976, de Adélia Prado. Com licença poética é o poema mais emblemático da talentosa escritora mineira Adélia Prado, apresentado em seu livro de estreia, Bagagem. Nesse poema, Adélia faz uma introdução cativante de si mesma ao grande público, revelando sua voz única e sua visão do mundo. Mais do que uma simples apresentação, o poema também aborda a condição da mulher na sociedade brasileira, trazendo à tona questões relevantes e universais. Além disso, Com licença poética, faz uma homenagem sutil a Carlos Drummond de Andrade, cuja estrutura ecoa o seu renomado poema das Sete Faces. Drummond, além de ser uma grande inspiração para Adélia, foi um amigo que apoiou e impulsionou sua carreira literária, marcando o início promissor da poetisa no cenário literário. Vamos à leitura. Com licença poética. Quando nasceu um anjo esbelto, desses que tocam trombeta, anunciou, vai carregar bandeira. Cargo muito pesado para a mulher, esta espécie ainda envergonhada. Aceito os subterfúgios que me cabem, sem precisar mentir. Não tão feia que não possa casar, acho o Rio de Janeiro uma beleza e, ora sim, ora não, creio em parto sem dor. Mas, o que sinto escrevo. Cumpro a sina. Inauguro linhagens, fundo reinos. Dor não é amargura. Minha tristeza não tem pedigree, já a minha vontade de alegria, sua raiz vai ao meu avô. Vai ser coxo na vida, é maldição para homem, mulher é desdobrável. Eu sou. 8. Contagem regressiva, de Ana Cristina César. Apesar de sua carreira curta e de sua obra ainda ser pouco conhecida pelo grande público, a carioca Ana Cristina César, de 1952 a 1983, deixou um legado poético rico e precioso. Conhecida carinhosamente como Ana, ela explorou uma variedade de temas em seus versos, revelando uma profunda sensibilidade e uma visão única da vida. O trecho que destacamos vem do poema Contagem Regressiva, publicado póstumamente em 1998 no livro Inéditos e Dispersos. Neste poema, Ana Cristina aborda a complexa dinâmica dos amores sobrepostos, a tendência de se envolver com alguém novo na esperança de esquecer um amor passado. Inicialmente, a poetisa busca organizar sua vida afetiva, tentando controlar seus sentimentos e superar relações anteriores. No entanto, ela percebe que o que amou antes continua presente, mesmo quando novas relações surgem. O poema revela a luta entre o desejo de controle emocional e a realidade persistente dos afetos que moldam nossas vidas. Vamos à leitura. Contagem regressiva. Ponto. Acreditei que se amasse de novo, esqueceria outros. Pelo menos 3 ou 4 rostos que amei. Num delírio de arquivística, organizei a memória em alfabetos. Como quem conta carneiros e amansa. No entanto, flanco aberto não esqueço. E amo em ti os outros rostos. 9. Que Incenso Fosse Música, 1987, de Paulo Leminski. Incenso Fosse Música é uma obra notável de Paulo Leminski,
um dos maiores poetas brasileiros do século XX. Publicado em 1987, este poema encapsula a essência da criatividade e do estilo irreverente de Leminski. O poema oferece uma visão sensível e poética sobre a relação entre o incenso e a música, explorando como essas duas formas de arte podem se entrelaçar e se transformar em uma experiência sensorial única. A escrita de Leminski, marcada por sua habilidade em brincar com palavras e conceitos, nos convida a refletir sobre a transitoriedade e a espiritualidade através de uma linguagem rica e inovadora. Com seu toque característico de ironia e profundidade, Incenso Fosse Música revela a maestria de Leminski em transformar temas aparentemente cotidianos em experiências poéticas profundas e inesquecíveis. Vamos à leitura. Incenso fosse música. Isso de querer ser exatamente aquilo que a gente é, ainda vai nos levar além. 10 Morte e Vida Severina, de 1954 a 1955, de João Cabral de Melo Neto. Morte e Vida Severina, de João Cabral de Melo Neto, é uma obra monumental e profundamente impactante que foi escrita entre 1954 e 1955. Considerado um dos maiores épicos da literatura brasileira, este poema dramático se destaca pela sua abordagem inovadora e seu estilo poético único. A obra é uma narrativa poderosa sobre a vida e a morte de Severino, um personagem que representa os desafios e as adversidades enfrentados pelos nordestinos do Brasil. Através de uma linguagem simples, mas carregada de significado, Cabral de Melo Neto oferece um retrato vívido e crítico das condições sociais e econômicas da época. Morte e Vida Severina é mais do que um poema, é uma reflexão profunda sobre a dignidade humana, a luta pela sobrevivência e a busca por um sentido de justiça. Através de sua escrita, Cabral revela a força e a resiliência do espírito humano, transformando a dor e a adversidade em uma celebração da vida e da esperança. Vamos à leitura. Morte e Vida Severina. Conheça um breve trecho do longo poema. O meu nome é Severino, como não tenho outro de pia. Como há muitos Severinos, que é santo de Romaria, deram então de me chamar Severino de Maria. Como há muitos Severinos, com mães chamadas Maria, fiquei sendo da Maria, do finado Zacarias. Mas isso ainda diz pouco, há muitos na freguesia, por causa de um coronel, que se chamou Zacarias, e que foi o mais antigo senhor desta Sesmaria. Espero que tenham gostado destes grandiosos poemas da literatura brasileira. Não deixem de se inscrever no canal e deixar aquele like. Toda semana iremos postar novas análises, então se tiver algum livro para recomendar, podem deixar sua indicação nos comentários. A Taverna da Coruja agradece e até a próxima.